Oi, gente, tudo bom com vocês? Passando aqui nesse canal incrível. Primeiramente, quero dizer que hoje é um dia ultra, mega especial e vocês vão saber por quê. Mas antes de eu contar a novidade para vocês, antes, eu tô até berrando aqui, né, gente? Que isso, calma, Cris. Antes de eu falar para vocês por que que eu tô muito feliz, tô com um sorrisão aqui. Eu quero que você curte, é importante você curtir, é importante você se inscrever se não é inscrito, você gosta do nosso canal. Nosso canal já está com 117 mil seguidores, números incríveis, mais de 500 vídeos e todos voltados ao segmento de festa, que é o que eu amo. Mas o mais importante do que números, o mais importante do que seguidores somente, são transformação. São transformações de vida, pessoas que chegaram no segmento de festa através desse canal, pessoas que eram apaixonadas por festa, mas tinham medo de entrar nesse mercado por falta de conhecimento, não saber um direcionamento, se encontrou. E o mais importante, não só se encontrou nesse canal, ficou por aqui, começou a produzir, começou a compartilhar. Esse canal que começou, primeiramente, no meu coração, para um arquivo pessoal, que não foi intenção nenhuma em conhecer, ser famosinha ou algo assim, ou virar blogueira, mas o canal começou com a intenção de ter um arquivo pessoal e, de repente, eu abri e começou a transformação de vida nas pessoas. E foi alcançando números, números e números e números, alcançando pessoas transformadas, vidas e vidas e vidas e vidas. E cada vez me empolgava mais a produzir vídeos, cada vez eu ficava feliz em vir aqui contar minhas experiências, o crescimento da loja, o crescimento pessoal, profissional, o da minha família. Então, tudo que eu compartilhei com vocês ao longo desses aí 6 anos, praticamente, verdadeiro. A transformação que eu também tive, porque sim, houve uma transformação em mim, Cris Reis, totalmente daquela que iniciou lá a pessoa hoje. Aquela menina tímida que se apresentou, esse é meu canal de criação. Hoje é uma mulher aí, coach, que fala que tá isso tudo através de vocês. Então, eu estou muito, muito feliz por esse canal. Eu acredito que é um presente de Deus da minha vida. Foi algo que eu não planejei, mas que é algo que foi transformador, é algo que eu sou apaixonada. E eu fiquei muito feliz porque acabou de chegar algo aqui que de reconhecimento que vale a pena tudo isso. É essa caixa aqui incrível. Olha isso, gente, eu vou abrir com vocês aqui, porque isso daqui com certeza é um reconhecimento do trabalho. Mas mais do que o reconhecimento do trabalho da Cris Reis é de vocês. Então deixa eu só abrir aqui. Eu não abri, viu, gente? Estou abrindo com vocês, de fato mesmo, porque eu quero compartilhar com vocês essa experiência aqui de abrir com vocês. Olha isso, vamos lá, né? Eu já vi tanta gente fazendo isso, confesso que queria muito, né? Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus, vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus, vamos lá, vamos lá. Eu não tinha visto nada. A família tá toda aqui do lado. Fala aí, oi, gente. Todo mundo esperando esse momento que eu abri com vocês. Vou tirar, olha aqui, vem uma cartinha que eu vou ler antes de eu mostrar para vocês o que que é. São 100 mil inscritos. Você consegue ver onde chegou? Se cada um dos seus inscritos fosse um ano-luz, eles poderiam levar você de um lado da Via Láctea para o outro. Isso é bem longe. Por isso, estamos muito felizes em celebrar sua jornada, especialmente com o YouTube. Além de trazer uma narrativa e um estilo extraordinário para o mundo, você também criou conexões valiosas, reuniu comunidade por onde passou. Pensando nisso, o YouTube tem o orgulho de entregar a você o prêmio para criadores que celebram o trabalho e esse marco incrível no canal. Parabéns pela conquista incrível. Esperamos que ele seja só uma de muitas que você alcançará no futuro. Afinal, há inúmeras outras pessoas no mundo que ainda conhecerão a sua dedicação e entusiasmo. Não importa se elas chegaram ao seu canal por aprender algo novo ou para ir um pouco, existe novo público esperando sempre por você, inspirando o seu conteúdo, assim como a sua comunidade, que não para de crescer. Continua inspirando você. Mas podemos esperar pelas suas próximas criações. Estaremos com você em cada etapa, em cada caminho, atenciosamente, não sei dizer esse nome, CEO e YouTube, a cartinha linda, eu emocionada aqui, claro, né? Porque estou recebendo a minha placa de 100 mil inscritos, minha placa de prata, é isso? Ai, que linda, gente! Ai, que linda, que emoção! Vocês sabem quanto que eu esperei por isso? E essa placa,
Ai, que alegria. Essa placa e esse reconhecimento, ela não é minha, né, que eu posso dizer. Ela é de vocês, cada um de vocês que ao longo desse tempo se inscreveu, ficou aqui comigo, todos vocês que compartilharam, pediram para amiga, para decoradora, para outras pessoas virem acompanhar nesse canal. Olha que coisa linda, é de vocês. Foi vocês que me deram esse prêmio e ele é de vocês. Ele vai ficar aqui comigo, mas é a participação especial de cada uma de vocês. Olha, presenteando o cantinho da Cris. Ai, meu Deus, que lindo, que chique. Olha, muito feliz. E eu não conseguiria sem vocês. A gente vai alcançar sim essa cartinha que ele disse aqui. Muitas outras pessoas inspirando, muitas outras comunidades, alcançando outras pessoas, mas sempre com o mesmo objetivo de transformar a vida. E eu conto com vocês para isso sempre. Então, esse prêmio, mais uma vez, essa placa de 100 mil seguidores, reconhecimento do YouTube aqui, é de vocês, tá bom? Para vocês que conseguiram proporcionar isso para mim, e eu não seria nada sem vocês. Eu agradeço primeiramente a Deus, a minha família e a vocês todos que estão aqui comigo sempre, tá bom? Gente, eu vou curtir mesmo, vou namorar mesmo. Muito obrigado pelo carinho, ó, que linda, é nossa, gente, é nossa. Ó, obrigada a cada um de vocês, beijo no coração de vocês. Printa, pode printar, meninas, compartilha no Instagram, porque eu sei que vocês estavam esperando, meninos também, estavam esperando esse momento, ó. Printa lá, coloca lá a rainha, tem a placa, ó. Coloca lá, gente, nossa placa de prata aqui do YouTube de reconhecimento. Beijo no coração de vocês. Printa e me marca lá com carinho, vou compartilhar, tá, gente? Tchau.